Opa, e aí pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Comigo tá mais ou menos. Tô My gripado, friends call me Hattrick. coronavirus. My friends call me Hattrick. O resto, doido. My friends call me Hattrick. E desliga a voz desse bicho, velho, na moral, fazendo um videozão insano pro canal aí, tropinha. Aqueles pique, né? Uma vez por ano aí eu trago um vídeo, né? Fala sério. Demorando demais pra gravar os vídeos aí pra vocês. Mas eu faço o que eu posso. Passando aqui no começo do vídeo só pra avisar aí uns bugzinhos aí. Eu joguei a partida deitado e já não jogo bem sentado, que dirá deitado. E a gravação ficou meio ruim aí também. Eu gripado, chupando cana aqui, só que não. Coronavírus, tossindo, espirrando. Aí ficou naquele pique a gravação. Mas eu não ia nem postar esse vídeo. Aí pediram pra postar porque suspeitamente eu matei um hackzinho safado, um hackudo safado. My friends call me Hattrick. Não repara na gravação do áudio não, doidão. Vou falar meio por cima dos vídeos aí, porque senão, meu Deus. Fica parecendo que eu tava fazendo umas besteirinhas aí, opa, um quezinho. Só que não. Quem é que joga? E faz My besteira. friends call me Hattrick. Eu não tenho essa My coordenação friends call motora me ainda não. Hattrick. Bora pro vídeo doidão. Só vamos, hein? My friends call me Hattrick. Cala a boca, bicho. O boneco chato da gota. Simbora, maninho, vamos cair aqui em Sentosa, a ilha mais querida do quem gosta de fazer aquela rotação no gás. Opa, meu Deus do céu, já tá caindo os brilhantes aqui comigo aqui. Já vai ter uma trocaçãozinha no começo, doidão. Bora, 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 leque, carai. Pega aquele lootzinho, car 98, credo. Pega o colete, doidão. Olha o galo cantando. Isso que dá, morar no interior. É vaca, galinha, Bacana. cachorro, papagaio, pelicano. Todo mundo se apresenta no vídeo, hein? Uma luteadinha, eu vi passo por aqui. Tô escutando passo, doidão. Ah, o meliante ali, ó. Pegou o cover. Misericórdia, gripe, sai Aqui de mim. vivo. Já viu Vai pro você, doidão. futebol. Bora pro food, eu e tu, vamos. Dá as caras. Opa, na beleza. Misericórdia. Que arma que esse moleque tá? Tá arrancando tudo isso de Onde dano. você tá? Tá maluca, leque, cara. Brincadeirinha. Soltar essa mina aqui, meu irmão. Vai que ele vem de bocão. Tem um Rochanel. Agora fica dois cagão. Um se escondendo lá, outro se escondendo aqui. E o pau tá quebrando. Trocação na ilha. Olha o maluco lá atrás dele lá. Quem tá vendo? Dá as caras aí, bem, dá as caras. Chegando Olha as lá o costas dele. carinha atrás dele. Pega, pega, pega. Olha o pau quebrando. Não, você corre, né, vagabundo? Dá uns daninhos nele pra ele ficar Se ligeiro. vira. E deixa o pau Põe quebrar fogo lá, no se parkour. virem. Deixa os meninos brigar. Soltar a menina aqui que é pra. Outra estratégia, né, bem? Atira pra não sair o som da mina. Misericórdia, tropinha, tô morrendo. Coronavirus. Vamos lá, caçar treta com esse também. O pau tá quebrando lá, o menino, então. São insano. Gelo, bala, coco. Como é que o Hudson fala? É tiro na cabeça, no coco. Gelo na cara dele. Olha o moleque passou correndo aqui, ó. Ave Maria, puxa capa que não sai, só maracujá. Buguei. Ô louco, o moleque roubou minha kill ali. Ah, safado. Se roubou minha kill, né? Sem vergonha. Pera aí. Vamos lá. Nossa senhora, só maracujá, ó. Meu Deus, Gelinks. Corre não, vagabundo, tô te escutando.
Já foi de ralo. Usa o fone bem. Hehe, boy. Por isso que é bom ter um fone bom, galerinha. Tropinha. Você escuta os passos do inimigo aí, ó. Mesmo que você não estiver usando o moco pra marcar ele. Mas você vai estar escutando ele, ele vai estar correndo. Aqueles pique, doidão. Olha o bug. Troca de arma da miséria. O cara, quando vai assistir o vídeo depois assim, ele fica vendo os erros de gravações. De gravações não, né? De jogabilidade mesmo. Fala tu. Alpzera aí, ó. Quem gosta de jogar de Alp. Barret, arminha roubada, estoura gelo. Não, não, não. Ó a mina, doidão. Opa, não foi aqui que coloquei mina, não. Mas já fica ligeiro, né, tropinha? Vamos ver o que esse maluquinho aqui tinha de bom. Canhãozinho de mão. E bala ainda, ó. Isso é muito me interessa. Dá pra fazer umas jogadinhas massa com esses canhãozinhos de mão. Me falta o gelo, né? Misericórdia. Movimentação. Gelo. Podre. Falta o gelo. Mais travado que coluna de velho. Brincadeirinha. Nada contra os velhinhos. Também quer chegar na. Nos meus 80 anos aí, tá bom? Quero ver muito não, porque grudisse. Aí é mobile falido, erra rude. Esfregando a cara na parede da casa. Mobile falido. Será que acabou, mãe do céu? Tropinha aqui dessa ilha. Área azul, a galera vem se matando pra pegar as loot. G-Lynx e tudo mais. E eu só tô com G-Lynx. Ó, o pau quebrou por aqui. Faleceu umas pessoinhas aqui. A mina, meu Deus do céu, socorro. E lá que não tomei dano nessa mina, uai. O que tá acontecendo, X6? Parece que o jogo ficou um pouco mais ligeiro, né? Os personagens. Por aqui não. Não sei, eu tô enganado, não sei. Parece que. A movimentação do boneco ficou mais rápida. Ativei o Alec aqui só pra fazer o teste, só pra ver se tinha diferença. Angelina, na moral. Sei lá. Deve tá doido. Garena mexe em cada coisa aí. Fala tu, nessa atualização eu não curti muito não, viu? Esse negócio de o cara não poder agachar, pô, pra atirar, puxar aquele capim insano, tem que atirar duro, paradão. Você não poste, aí já sabe, né? Não dá, meu bem. Gelinha abaixando, então já era. Eu já não colocava, agora que eu não coloco mesmo. Acabou. Ó, mina. Não tem mina. Tem uns camperzinhos safados, pra que gosta de esconder essas casas assim. Sobe de bocão, aí tem mina, aí o moleque já tá esperando você com a dozinha balbal. Só dois tirinhos já era. Essa arma na mão dos outros é só dois tiros. Na minha eu tenho que dar 50 pra matar o cara. Mobile falido erra rude. Não consegue pular uma janela. Misericórdia. Olha o gás, moço. Esse negócio. Eita, pega, viu? Eu vou morrer daqui pro final do ano. Deus é mais. Quer morrer não, na moral. Fiz nenhum fio ainda. Minha namorada vê esse vídeo e vai falar. As coisas que ele fica falando no vídeo. Essa anta nordestina. O que, que tem a ver uma coisa com a outra? Eu não sei. Tô falando coisa com coisa aqui. Só pra enrolar o vídeo mesmo. Só que não, tropinha. Tô falando só pra não ficar um vídeo meio chato e entediante. Porque eu não vou cortar o vídeo não, doidão. Vai ficar o vídeo inteiro. Um trabalho da miséria pra editar isso aqui, doidão. Quem quiser editar meus vídeos aí, ó. Chama eu aí no Instagram lá, pelo amor de Deus. Ajuda eu. Eu dou um real. eu dou um dólar aí. Já são 5 e pouco, né? Quanto tá o dólar hoje em dia? Nem sei, doidão.
tô falando coisa com coisa, não tem nada a ver com o vídeo. Vem se embora. Vamos atrás de matar gente. Que só tem 13 vivos, só matei um, misericórdia. Vou pegar esse carro aqui, carniça, que a Karina mexeu também nele. Já era feio, ficou mais feio ainda. Esse negócio da câmera também mudou, tá mais distante. Você tem uma leve impressão que o carro tá mais ligeiro, mas não tá porra nenhuma. Eita, pô, não pode falar pra vão. Eu não vou ganhar um real pro YouTube. Family friend. Carro tá lerdo. E simbora. Olha o meliante ali de cair. Misericórdia. Quase não tá lagado. Ou será que eu tô lagado? Não, meu pinto é 17. Ui, vamos atropelar. Oi, tá lagado mesmo, bicho. Corre, pega a distância. O menino pegou a distância. Cadê o bichinho? Vamos pra cima. Vamos pegar, vamos matar, vamos engolir. Insano. Olha o menininho aqui, misericórdia. Boa, moleque. Já acertei um pombo ali, não matei ninguém. E vai fugir. Ah, não vai não. Bala, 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 bala. Opa, que lagada foi essa? O que que tá acontecendo? Um tirinho de Deus pra ficar esperto. Ah, ela vai fugir, não vai não. Vamos pegar ela. Vou pegar o meliante. Vem, drone, vem, drone, vem, drone. Ajuda aí. 12. O que que ela pegou aqui? A W, será? E tem um meliante ali no celeiro. Olha o gelinho dele ali. Vagabundo safado. Vamos dropar aqui. Vamos dropar aqui. Vamos ver o que esse menino tá aprontando aqui. Ó. Passinho do caranguejo naqueles piques. Só no silêncio. Só escutando, ó. Escuta o que o menino tá aprontando aí dentro. Vamos fazer aquela jogadinha insana. Pulando o pneu. Ó, o moleque é esperto, hein. Caralho. Opa, não vou falar palavrão. Eu não vou ganhar mais um real pro YouTube. Vamos ver, vamos ver. Opa, tá trancado, safado. A jogadinha, jogadinha, jogadinha. Toma. Toma. Mais uma. Olha o menino aqui. Misericórdia, corre. Tá de P40. Mais uma, ele falece. E faleceu. Tá com a derrota. Olha só, na cara de Neymar das gripes aqui. Movimenta. Não fica parado, tropinha. Depois que você mata um meliante, você. Quando você tá trocando tiro com ele, aparece no mapinha lá que você. Tá quebrando pau. Mas se você já mata, ele já vai lutear logo em seguida. Aí tem o famoso Zé Costinha que vem atrás de você, doidão. E te pega de surpresa. Vai ver se você tá miado ou não. E tá lá luteando com a mochila aberta, alguma coisa do tipo. Já sabe, né? Dá ruim. Então tem que. Você acabou de matar um carinha. Dá um tempo. Olha em volta. E depois vai lá lutear o seu inimigo. E vamos caçar mais players aí. Porque o bagulho tá insano. Só tem 8 vivos. Eu só matei 2. Isso não é bom, não é ruim. Pera aí. Algo de errado não está certo. Não é bom, não é ruim. Olha só, rapaz. O que apareceu aqui? Ave Maria, doido. Lagado. Olha só ela de novo. E lá vamos nós. Já dropamos aqui. Toma esse capão. Um capinho de 42, já vamos pra cima. Ué, a minha tá de AW, o menino é bobo na W. Eu já tô errando é tudo, mobile falido. Gelo na cara dele. Já me deu 150, vagabunda. O vagabundo, não sei quem que é. Vamos pra cima dele, vamos comer o canequinho dele. Misericórdia, mobile falido, errei tudo. Vamos morrer, corre, deu desse movimento. O cara vai me matar. Socorro. Vamos pra cima, já liguei o Alex, carai. Aí peitão mesmo, porra, morra. Anjovi, Anjovi, salve pro Anjovi, obrigado, viu? Você quase acabou com a minha vida aqui com o meu vídeo. E tamo junto, é nóis. Misericórdia, mano. Tô ruim demais, doido. Errando um rude toda hora. Mobile falido. E vamos caçar mais treta, doidão. Vamos caçar mais treta porque o negócio é. Olha o tanto de gelo ali em cima, doido. Ave Maria, o pau quebrando ali. Os meninos tá fazendo X1 do Cri ali, ó. Eita, esse carro morrendo, meu Deus, que não sobe. Tá pior do que eu com o coronavírus. Carrega 12 leque, caralho. Vamos lá participar da briga. Olha, a Danger já explotou aqui também. Já é mais um inimigo. Misericórdia, vamos chegar na trairagem. Vamos fazer a costinha também. Opa. Aí, galerinha, olha o que o cara fez. Fez o que eu falei lá embaixo, lá na Pochinoc. Acabou de matar, já foi lutear. Toma essa balinha aí, ó. Opa. O menino é brabo na movimentação, já saiu correndo, dropou junto na minha cara. Isso não é legal. Ele foi no vácuo lá em cima, também foi no vácuo aqui embaixo.
Agora fica eu pego o pombo. E ele fica me metendo a movimentação de pro player. E eu só esperei o vacilo dele. Dropo o jogo meu ali. Aí, ó. Fui lutear o loot que ele coisou, não fui lutear ele. Porque pode ter mais negada escondida aí, doidão. É, nunca se sabe. Solo o que mais tem é Zé Costinha. E é casual e é qualquer coisa tem Zé Costinha. Nunca vi desse jeito. Você acha que você tá fazendo uma estratégia, tem outro fazendo uma estratégia em cima da sua estratégia. É, tô falando difícil. Só que não. E agora lascou, que eu tô sem gelo no aberto. Não tenho o que fazer. Misericórdia. Pulei uma gazela aqui no meio do aberto aqui. Doido pra tomar 3 capas e morrer. Cai fedendo já. Eu pareço ter visto alguém ali, mas não vi. E o meu chega a estar rupiando canequinha aqui de ficar no aberto. Eu não gosto disso. Parece que tem inimigo me observando. E tem 14 galerinhas me assistindo. Agora é 13. Misericórdia. Eu não gosto de plateia me assistindo. Suma daí, molecada. Deixa o like e vaza embora. Não precisa ver eu jogando, não. Fingi que fui e voltei, que eu vi o carinha vindo ali, vou pegar ele por aqui. E lá vem ele na sua prancha voadora. E puxa o capa e não sai. Misericórdia, mobile falido. Minha sensibilidade, perdi toda a sensibilidade do jogo, essa atualização. Vamos caçar ele por aqui, que ele não tá. Escutei os passos dele vir por aqui. É o cara que vem de bocão, misericórdia. Eita, derrubei um urubu. Movimenta, tira 2 na mão, miséria. Mobile falido, tudo travado. Corre. Coronavírus, o maluco passou ali, doidão. Movimentação, vamos caçar algum jeito de matar ele. Andando na loja igual um boot. Oita, meu Deus do céu, o cara de carro aqui, doidão. Meu Deus do céu, você é doido. Olha o maluco aqui, olha o pau quebrando. Aí, matei o Red Palermo. Foi mal o Red Palermo. Tamo junto, é nóis. O maluco tá no carro ali, eu tô vendo ele. Eita, meu Deus do céu, cabeça de lata. Oxê, esse doidão aí, cabeça de lata. Aí já vai pegar o carro e vai embora, não vai não. Você chegou na treta pra trocar a treta. Ou, pra trocar tiro. Que trocar treta. Misericórdia, quase tomei dano da explosão do carro. Já derrubei outro urubu ali. Mobile falido. Corre com a 12 na mão, parece um voete. O maluco tá aqui, vai de bocão. Nossa, eu mereci tomar 2 capas aí, só por ter de bocão. G-Links, quanto G-Links, meu Deus do céu, 9 G-Links. Agora o pai queria coragem pra ir pra cima. Esse maluco parece hack, doidão. Hackdão, meu. Hackdão safado aí, ó. Hackdão sem vergonha aí, ó. Esse maluco é hack, doido. Ó, tá um demôniozinho dentro da casa ali. Onde é que o maluco já tá ali? Puta que pariu. E tá só me dando um léo. Ah, não. Eu vou morrer, doido. Sai daqui, hack. Ó, o demônio que ele atrapalhou aqui. Vou até esse capetinho aqui logo. Ele já tá ali também. Ó, o hack me tentando me matar. Meu Deus do céu. Socorro. Não sei o que que eu faço. Toma esse capa aí. Play. Eu vou matar do hack agora. Cadê o hack? Deu hack, deu hack, meu Deus do céu. Olha o hack ali, doido. Tá luteando. O hack safado, luteando meu loot. Bora. Pega ele. Toma. Movimenta, puxa a panela. Que? Cadê o hack que sumiu? Vagabundo, quem viu isso? Ele ficou invisível. What the fuck? Misericórdia. O coração tá passando uma agulha agora. Meu Deus do céu, tuberculose, só falta mais um, né, que tá o meliante. Eu já vi ele por ali, já bota o gelinho. Vamos pra cima. Bota mais um gelinho pra não tomar aquele capa. Tá o meliante ali. Mano, coraçãozinho pra plateia. Vamos dar o boia pra ele. Vou matar ele não. Ele tá me atirando, safado. Vou fazer aquela granadinha pra espancar ele. Ih, foi eliminado. Deu ruim. Mas é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, ó. Racudão safado, você viu ali, doidão? Racudinho sem vergonha, sumiu na minha frente. Acho que é esses hack iniciantes aí devem estar aprendendo a mexer nos scripts dele.